Então tá aí, amigos do Automobilismo Virtual. Estamos novamente aqui presentes para trazer para vocês todas as emoções da NASCAR Total. Aqui quem fala é Bruno Mali e eu, a partir de agora, tentarei trazer de tudo um pouco do que aconteceu na primeira etapa da disputa da segunda temporada de 2013 da NASCAR Total, que vai simular a Nationwide Series. A segunda seria a segunda divisão das categorias da Stock Car americana. Como já é sabido por todos, infelizmente nós tivemos um problema técnico na data da disputa, no último dia 25 de abril, e por isso nós não efetivamos a transmissão ao vivo. E a partir de agora, nós tentaremos trazer, como disse, com base no replay oficial da corrida, todas as emoções da primeira etapa que foi disputada, foi acelerada no circuito internacional de Daytona, o Daytona International Super Speedway, o segundo circuito mais rápido do mundo, só perde para Talladega, mas com certeza o mais charmoso da América. Então nós vamos desde já trazer as informações. Não teremos aqui a sessão classificatória, teremos apenas o replay da corrida oficial, mas vou passar carro a carro da disputa dos 22 carros que alinhariam para essa etapa no dia 25 de abril, um grid muito bacana para estreia da temporada. Então vamos lá, vamos não perder muito tempo. O pessoal quer mesmo é ver borracha queimando no asfalto, é ver aceleração em dose máxima aqui em Daytona. Na tela para vocês, aí a pole position, né? A pole position, porque nós tivemos na verdade a pole position de Márcio Caetano, o campeão da KN Series, da primeira temporada de 2013 da NASCAR Total. Ele foi o pole position, mas teve problemas exatamente na virada de sessão para a corrida. Márcio Caetano acabou não largando e com isso a Natália Pérez, a 29, está aí fazendo a estreia na NASCAR Total, fazendo a estreia então, largando na frente aqui do pelotão. A Nath, que fez a estreia marcando o tempo de 48.5, né, 48.509, conseguiu então largar na frente do pelotão de 21 carros. Então tivemos a primeira baixa exatamente na virada da sessão. Vamos liberar aqui as máquinas para fazerem a volta de apresentação. Enquanto isso, eu vou passando para vocês aqui, carro a carro, a posição de largada de cada piloto aqui para a primeira etapa em Daytona. Tá aí a Natália, pole position da categoria. Na segunda posição saiu o Benhur Silva, tá aí 87. O Benhur fez 48 segundos 540. Na terceira posição saiu o Franci Melo, piloto da Pegoraros, o 91, que também vai fazer a estreia aí pela NASCAR Total. O Franci cravando 48.580, os tempos bem próximos ali, tudo na casa de 48.5. O Marcel de Moraes, na verdade aqui tá o Márcio Predolin, né? Ali tá Marcel de Moraes, mas não, ali é o Márcio Predolin, largou com 48.624 na quarta colocação. Na quinta posição nós tivemos o Max Kirsch com 48.630. Sexta posição para o Rodrigo Ribeiro com 48.640. Na sétima colocação saiu o Wilson Rashid. O Wilson cravou durante a classificação 48.656. Michel Andrade foi o oitavo. O piloto da gripe, muitas estreias na temporada, o Michel Andrade cravando 48.660. O Jefferson Luiz foi o nono colocado, cravando 48.663. E na décima posição saiu o Roberto Rodrigues, vírgula, o Batata, com 48.677. A partir daí nós tivemos na 11ª o Sullivan Gardena, tá aí o Gardenão saindo com 49. 12ª para o Rafael Bruno, vice-campeão da temporada passada. 13ª para o Giovanni Machado. 14ª colocação saiu José Carvalho. 15ª para o Israel Mendes. 16ª para o Hino Júnior. 17ª posição para o Almir Júnior, de equipe nova. E o Almir agora pela Morredores. Nós temos aí o Eduardo Guimarães largando na 18ª, 19ª para o Carlos Leite e na 20ª o Júlio Roriz, 21ª para o Marcel de Moraes. Está aí então os 21 carros que largaram aqui na etapa. E nesse momento que você já vê ali sacudindo o pano verde, bandeira verde da Daytona, tá valendo a segunda temporada da NASCAR Total. Nath já pula bem ali na frente, vai pressionando ali o carro da Pegoraros, eles passam na T1, todo mundo tranquilo. Já vai tentando pressionar ali o Franci Melo na briga pela primeira colocação. Tem aqui uma largada muito boa, todo mundo andando forte, andando firme ali pela linha de dentro. Vai tentando formar uma segunda fila ali pela linha externa. Sabe que aqui em Daytona, vácuo é tudo. E olha o Franci Melo já pulando pra cima, hein? Já vai colocando por dentro ali do carro da Natália Pérez e já vai assumir na ponta
da corrida Francimela. A Nath tenta ali reagir, vão os três carros à frente com o Beyur Silva, 87 ali também muito próximo. Lá atrás Max Kirsch já vem duelando ali também pela quarta colocação. Os carros passam aí na tela da XMTV. Sacode a câmera, amiga. A velocidade máxima acima dos 300 km por hora. Os pilotos vão acelerando já nessa volta de número 1. Limpíssima, hein? Excelente largada. Muito bom de se ver. Lá pra trás o couro comendo. Lá pra trás a batata assando, como diz Fernando Alvarenga. Tá aí o Rodrigo Ribeiro, 48, que vai liderando aquele que seria o segundo pelotão. Vocês notam que nós não temos o sistema de telemetria na tela, né? Nós temos as informações ao vivo, em tempo real, porque a corrida, como eu disse, está sendo feita com base no replay oficial. E infelizmente nós não temos todos os dados de telemetria. Infelizmente também não tem a participação de vocês aí pelo Fala Galera, que sempre enriquece muito a transmissão. Vamos tentar buscar aqui as informações e trazer de todo o possível dessa primeira etapa. Na frente segue o Francimela, já vai completando ali a volta de número 2. Todo mundo passando forte aí, brigas acontecendo por todo o pelotão. Ali atrás vem o Wilson Rashid por fora, se encostando no muro, vai tentando buscar espaço ali. O José Carvalho vai fazendo a ultrapassagem ali, o 99, o carro da gripe. São várias disputas e o Rashid tá com dificuldade, hein? O Rashid dá mais uma arrastada no muro, ele não tá conseguindo descer. Os pilotos têm que respeitar ali o espaço de cada um, porque no oval você sabe, né? Tem que manter a linha, senão acidente na certa. Agora parece que já vai conseguindo encontrar um espaço ali o Rashid e vai tentando descer. Tá aí o Giovanni Oliveira, Giovanni Machado, 83 ali pra cima, tentando também achar espaço. Em relação ao Michel Andrade, que vem ali pela nona colocação. Passa o líder Francimelo. E olha como tá bacana a disputa, hein? Todo mundo muito bem, todo mundo respeitando ali os espaços. O pessoal segue numa boa disputa com a salada sendo realizada ali pelo setor intermediário. Esse no detalhe é o 95, é o Michel Andrade. Atrás dele vem ali o Giovanni Machado na décima colocação. Décima primeira colocação nesse momento do Gardena. Gardena vai simbolando ali também no meio, vendo se sobra algum espaço para ele. Na décima segunda colocação, saltou muito bem ali o Eduardo Guimarães, hein? De 18º, pulou para 12ª colocação, 27. Olha, tomou um totozinho ali do Israel Mendes. Foi ali embaixo, foi na pista de rolagem, mas voltou. Segue na prova. Israel Mendes na 13ª colocação. Aí tem um espaço maior, né? Pro Wilson Rashid, que acabou ficando ali. O piloto passando aí na 14ª colocação. Ele corre de maneira independente. Na 15ª tem briga. Roberto Rodrigues vem ali lado a lado com o Carlos Leite. Carlos Leite aí, o 54, sempre muito rápido, piloto da gripe, vem ali batalhando com o Roberto Rodrigues. Aí tem mais um espaço para o 17º, que é o Júlio Roriz. O Roriz ainda aí com a skin padrão, na próxima corrida já deve estar atualizada. Aparece ali o Almir Júnior na 18ª colocação, pertinho dele. Ele seria o último grupo do pelotão. Almir Júnior na 18ª ali com 84, por fora. O 17 vai tentando tomar posição ali. O Marcel de Moraes, olha o contato! Olha o contato, foi no muro, voltou. Se segura aí, Marcel. Se segura, senão a pancada é feia, amigão. E finalizando o pelotão, tem o Hino Júnior ali. Os 20 carros que permanecem em pista, nós já tivemos um abandono. Rodrigo Ribeiro acabou abandonando 48 com problemas de conexão, hein? Fica de fora o Rodrigo Ribeiro, uma pena, logo na estreia. O Rodrigo já vai ficando de fora. Vocês notam também que nós temos que passar de carro a carro, né? Não temos como fazer aqui o salto do 20º para o 1º, por exemplo. Infelizmente, sem telemetria não dá. Então a gente vai avançando aqui, vocês, é claro, vão com toda a paciência do mundo observando todos os carros na disputa e vai vendo também o trabalho, belíssimo de trabalho das skins aí das equipes na preparação para a segunda temporada da NASCAR Total. Líder segue na ponta, segue Francimela ali na ponta, já abrindo a volta de número 4 e que beleza, hein? Que beleza de largada, todo mundo muito perto, todo mundo andando junto, dois blocos ali, dois pelotões. O primeiro ali formado pelos 5 carros, até o 94. Ali do Jefferson Luiz, enquanto que no segundo pelotão ali tá um bolo, são duas filas. Olha o 99, olha o José Carvalho vindo por fora, empurrado ali, trabalhando em conjunto com o Giovanni. E parece que é o Giovanni ali, o Giovanni Machado é ele mesmo. O 83 vai empurrando ali o José Carvalho, eles vão passando todo o pelotão e vão assumindo a liderança ali daquele segundo pelotão do segundo grupo. Os
segue a disputa, já vai abrindo ali a volta de número 8. Segue na ponta o Francimelo, passando aí no detalhe, a Natália Pérez praticamente empurrando, falando, vamos acelerar, que aqui é Daytona, amigão. Tá aí o grupo do Jefferson Luiz, ele é o quinto colocado, ele vem ali atrás do pelotão, ó. Você vai juntinho do Jefferson aí, acelerando forte. À frente dele tá o 12 do Max Kirsch. Um pouco mais pra frente o Benhur Silva com 87, a Natália Pérez e o Francimelo líder, todo mundo perto, todo mundo junto. O Jefferson vai vendo aí o Max Kirsch pertinho e lá no retrovisor você vai vendo todo o segundo pelotão liderado ali pelo José Carvalho. Você vê também que o painel de informações ali do carro da Nationwide não tem velocímetro, né? Os pilotos vão ali realmente só no giro do motor. E isso é sempre um problema na hora de entrar nos boxes, porque os carros também não têm limitador, ou seja, é desafio forte. Vamos dar um salto ali para as últimas colocações ali, ó, porque tem uma briga boa. Marcel Moraes tá ali, o Marcel de Moraes, tá o Almir Júnior, tá o Júlio Roriz, tá todo mundo muito perto ali, tá todo mundo na briga também. Esse quarteto aí que vai trabalhando, eles devem trabalhar em conjunto aí para tentar chegar no pelotão mais à frente. E quem perdeu o contato foi o Hino, né? O Hino acabou ficando pra trás ali, o Hino Júnior. E andar sozinho aqui em Daytona é sempre muito complicado. Ali girando 48.706, andando sozinho. Enquanto que o pessoal ali na frente dele, o Marcel de Moraes, girou nessa volta 48.0. Olha o Marcel indo lá em cima. Se segura aí, Marcel. Já a segunda, hein? A segunda é que ele dá uma escapadinha ali. Mas vai conseguindo se manter na pista. Tá aí o piloto da Tudo a Ver. Aí tá o Roberto Rodrigues, aí o Roberto Rodrigues junto com o Carlos Leite, que vai trabalhando com seu companheiro de equipe ali, o Israel Mendes. Os dois carros da gripe vão ali tentando trabalhar em conjunto pra... Olha, tem carro ali, hein? Tem carro no meio da grama. Olha, vai voltando pra pista como se nada tivesse acontecido. Vamos identificar ali o danadão. Foi o Márcio Predolin, rapaz. O Márcio Predolin foi lá na grama, voltou. Não tem bandeira amarela, segue bandeira verde. Volta de número 11. Início de prova espetacular aqui em Daytona. Pé embaixo, pé cravado no acelerador. E olha como espurra ali. Empurrou praticamente ali o Israel Mendes. Fala, vambora, Márcio, vambora. Que a gente tem que acelerar. Michel Andrade é o 11º colocado. Tá aí o 95. Na 10ª posição tá Rafael Bruno também trabalhando com o companheiro ali, o Eduardo Guimarães. Trabalhando ali em conjunto no bump draft ali, e vem por dentro sozinho ali o Michel Andrade, como se tivesse com vários e vários carros ali à frente, o carro dele andando muito, mas vai sozinho e vai conseguindo mesmo assim manter um bom ritmo. Agora perdeu, né? Agora andar sozinho, andar contra a parede de vento é sempre mais complicado. Tá aí o Gardena, a Gardena também vem todo mundo junto ali, tem uma parte, são três carros, o Sullivan Gardena na 8ª colocação, à frente dele aparece o Giovanni Machado, o carro mais azul ali. Tá aí o detalhe 83, que já vem com a parte externa bem avariada. Ali o José Carvalho e aquele grupo que vinha lá pra trás, lembra? A gente mostrou na câmera onboard, né? Já chegou. Esses três pilotos vêm trabalhando muito bem nesse momento da prova. Tanto é que já chegaram no pelotão da frente o José Carvalho, o Giovanni Machado e o Sullivan Gardena. Vieram rápido demais e vem forte, hein? Se eles formarem uma fila ali por fora, com certeza vão dar trabalho pra esse pelotão. Vai ali tentando buscar espaço o José. O Jefferson Luiz segue ali na 5ª colocação. Segue na 4ª o Max Kirsch. Os dois carros da Tudo a Ver Race ali também trabalhando junto. O Benhur Silva segue na 3ª colocação. Na 4ª posição, na 2ª colocação aparece a Natália Pérez. A Nath com seu carro preto e detalhes rosa ali. Característica já da piloto da Subbrasil. E temos na liderança Francimelo 94 colocando a Pegoraro Racing até aqui na ponta da prova em Daytona. Sempre lembrando que a transmissão tem o oferecimento da Cockpit Extreme Racing, cockpitextremeracing.com.br, para você obter maiores detalhes de como transformar a sua simulação ainda mais próxima do real. E olha o comboio, hein, amigão? Olha o comboio de carros, só ali na imagem. Pelo menos 10 carros, todo mundo muito perto, todo mundo muito junto. O bolo sendo formado, tá ali no meio o Giovanni. Exatamente ao meio dos dois pelotões ali.
São os 10 primeiros colocados, praticamente não tem espaço entre eles. Volta de número 14. Ali o Gardena, tá o Giovanni. Olha o contato, foi em cima, voltou, e aí temos o giro. Temos o giro e vamos ter a primeira bandeira amarela. Olha a confusão, hein? Olha o Giovanni Machado ali por baixo, perdendo completamente o controle do 83. No detalhe ali a imagem, vamos ver se eu consigo buscar no replay. A gente sabe que é sempre complicado buscar, tá todo mundo envolvido. Olha o José Carvalho também, todo comprometido ali. O 99... acabou ficando no meio da salada. Vou tentar buscar o replay aqui. É sempre muito complicado, hein, pessoal. Vamos ver se eu consigo. Deixar a câmera aqui no Giovanni Machado. Tá aí, imagem recuperada pra vocês no replay. A câmera no Giovanni ali, que eu acho que era que tava no meio da salada. O Giovanni deu uma descidinha, hein. Ele voltou quando depois aconteceu ali o Gardena. Todo mundo se complicou. Acabou levando a pior mesmo, foi o próprio Giovanni Machado. E ali na sequência todo mundo passando. Conseguiram se livrar ali os líderes. Francimelli segue na liderança. Max Kirch seguiu na quarta colocação. Todo mundo passou bem, só quem conseguiu melhorar ali a posição parece que foi o Benhur Silva. Pulou para segundo. Nesse momento nós temos aí, então, a primeira bandeira amarela da etapa, na volta de número 14, né? Então fomos longe, aí são previstas 80 voltas para a corrida aqui em Daytona. E um long run aí, logo de início, logo de estreia. Aqui da Nationwide Series. E você aí, não conhece o trabalho ainda da NASCAR Total? Tá perdendo tempo, hein, amigão? NASCARtotal.com.br, maior portal de NASCAR brasileiro. Você consegue encontrar lá todas as informações do automobilismo real das três principais categorias: a Sprint Cup, a National e a Cup World Truck Series. E também consegue encontrar como participar daí das corridas do automobilismo virtual, você que é aficionado em corridas ovais. Vamos mostrar aqui todos os carros no detalhe da Xtreme TV. Trazer a câmera mais para próxima aqui do carro do líder. Francimelo segue na ponta. Na segunda colocação, Benhur Silva. Terceira posição, a Natália Pérez. Quarta colocação do Max Kirch. Quinta posição aparece o Jefferson Luiz. Na sexta posição nós temos aí o Rafael Bruno. Subindo bem aí o Brunão. Sétima colocação aparece o Sullivan Gardena. Conseguiu ali mesmo, envolvido na confusão, conseguiu sair bem o Gardena e segue na sétima colocação. Oitava posição do Eduardo Guimarães. Nona posição do José Carvalho. O José que não se deu muito bem, hein? O José aparece ali já com a parte direita do seu carro bem amassada ali do seu Toyota. Nós temos o Camaro do Márcio Predolin ali na décima primeira. Décima segunda colocação para o Roberto Rodrigues. Décima terceira posição é do Israel Mendes. Na décima quarta nós temos o Carlos Leite. Décima quinta colocação do Wilson Rachid. 16ª do Júlio Roriz. Na 17ª aparece o Almir Júnior. 18ª colocação para o Hino Júnior. E na 20ª aparece o Giovanni Machado, ele que acabou levando a pior toda essa confusão. E agora a gente vê ali, olha a confusão, hein? Olha a confusão de carros indo para os boxes ali. Todo mundo entrando na parada, todo mundo fazendo ali as suas paradas. Ninguém ficou na pista. Todo mundo faz parada, todo mundo volta. Tá ali a Nath voltando na segunda colocação. E volta na ponta ali o Benhur, hein? Benhur conseguiu voltar à frente. Vai passando ali o Kirch, voltando na quinta. O Guimarães vai voltando na sexta. Olha o Roberto Rodrigues voltando na sétima ali. O pessoal, alguns escolhendo por trocar apenas dois pneus, outros escolhendo trocar os quatro pneus. A gente sabe que no Super Speedway é bem baixo o tempo inteiro, ou seja, os pilotos praticamente não freiam, só tiram um pé do acelerador ali a menos para fazer o bump draft, né? Porque se continuar acelerando, acaba jogando o companheiro no muro. Tá aí todo mundo voltando. E nós vamos tendo aí as rodas reestabelecidas com o novo líder, o Benhur Silva. Na verdade, não. O novo líder é o Michel Andrade, né? O Michel Andrade foi o único que não parou. O 95 ficou na pista. Vai fazendo uma estratégia diferente aí o carro da Gripe. Vamos ficar de olho pra ver se tá certo.
E agora nós já voltamos com imagens da volta de número 21, na verdade na volta de número 18, quando nós faremos aí a relargada. Dando um detalhe para vocês, o Michel Andrade que fez a parada, com isso caiu lá para trás. O Michel Andrade fez a segunda, sua primeira parada. E agora nós vamos tendo aí a bandeira verde balançada, relargada aqui, Daytona. Relarga na frente o Meio Silva. Pessoal relargando ali na volta de número 19. No detalhe para vocês aí, todas as máquinas acelerando firme e forte na relargada aqui, Daytona. Segue, segue, corrida, segue, segue. Pé fundo no acelerador. Tá aí na ponta o Benhur Silva, na segunda colocação Natália Pérez. Terceira colocação pro Francimelli, hein? Francimelli não conseguiu fazer uma boa parada ali. O piloto da Pegoraros acabou voltando na terceira colocação, mas mesmo assim ele embolado na liderança. E olha o contato ali do 94, logo atrás os carros dá tudo a ver, quase se enrolaram, hein? Quase se enrolaram ali, acabou ficando para trás o Jefferson Luiz. Mais um carro ainda ali embaixo. Mas vai pra parada ali o carro do Rashid. Talvez tenha levado penalização ali o 47. Com isso segue a disputa lá na frente. Todo mundo embolado, bolo pegando fogo ali pela décima colocação. Jefferson Luiz acabou ficando muito ali. Perdeu a posição pro Gardena, perdeu a posição também para o Roberto Rodrigues, tá aí na tela para vocês o 18. A gente aborda aí do Roberto Rodrigues, ó. Ele que tá exatamente no meio de toda a confusão ali. À frente dele vai o 27 do Eduardo Guimarães. Colocando no vácuo ali, buscando espaço. E por fora tem ataque, hein? Por fora tem ataque. Parece ser o carro do Jefferson Luiz. Lá na quarta posição também a batata vai assando. Olha, por fora Rafael Bruno indo pra cima do carro da Pegoraros. O Israel Mendes também aparece ali já na frente, carro da Gripe, Max Kirsch por dentro. Olha o trio wide. Olha o trio wide, o Kirsch se defendeu, foi lá embaixo, correu de qualquer confusão. Segue ali a fila indiana. Apenas por cima vai ali somente 91, hein? Agora vai trabalhando em conjunto ali com o Rafael Bruno. Vão formando duas linhas. Vão tentando ao menos formar ali as duas linhas. Olha, o Israel Mendes dando um contato ali quase... Ih, rapaz, acho que é problema de ping ali com o Israel Mendes. Ele sumiu, apareceu de novo. Mesmo no replay pode ser problema de ping. Vai formando toda a confusão. Vai formando toda a confusão ali atrás. Pula na frente, Benhur Silva, não quer saber de nada. E ali todo mundo passando, todo mundo muito perto. E lá pra trás também tem briga. Lá pra trás também tem briga. Reinício de prova em aceleração máxima aqui em Daytona. O Israel vai ali por fora sozinho, rapaz. Vai por fora sozinho o Israel Mendes e vai subindo, hein? Agora já trabalha ali com o carro da Pegoraro, já trabalha com o Francimelo. Na ponta segue 87 do Benhur Silva. Segunda colocação para Natália Pérez e na terceira disputa ali entre Rafael Bruno e Israel Mendes. Olha a salada ali atrás, Max Kirsch. Todo mundo junto, Sullivan Gardena. E o Eduardo Guimarães também. Todo mundo muito perto. Imagem bacana de acompanhar aí. São 12 carros só nesse pelotão da frente. Todo mundo com chances diretas ali de assumir a liderança da prova. Olha lá em cima. Olha o contato. Olha o Gardena e Israel Mendes. Gardena agora ultrapassa Israel Mendes. Olha o contato. Olha a confusão. E olha a pancada de novo. Ai. E ali bateu o Eduardo Guimarães com o Sullivan Gardena. É fumaça na tela da Xtreme TV. É confusão, amigo. É o Gardena girando até agora, tá muito doido o Gardenão. Ficou, sobrou também pro Francimelo, hein? Sobrou ali pro 94. Confusão aqui. E nós temos mais uma bandeira amarela na prova. E eu vou tentar buscar no replay o que aconteceu. Aí já imagens recuperadas do replay, você vai vendo ali, ó. Gardena com Francimelo, Israel Mendes, todo mundo junto ali, não dá pra saber até agora quem
realmente provocou a bandeira amarela. O Israel ia ali trabalhar. Totozinho ali de leve. Eu acho que me parece que o Israel sumiu de novo, ó. Acho que o Israel estava com algum problema de ping. E aí na sequência foi aquela salada. Foi aquela confusão. Todo mundo girando. O Gardena deu uns 12 giros ali, rapaz. Vamos ver se ele volta. Vamos ver se ele acerta voltar pro lugar certo ali agora. Parece que conseguiu. Conseguiu ali, parou. Franci Melo falou, é por aqui, Gardenão. Vamos junto, que a gente volta pra pista. Com toda esta confusão, quem se mantém na ponta é o Benhur Silva. Tá aí o líder Benhur Silva. Na segunda posição aparece Natália Pérez. Terceira colocação para o Rafael Bruno. Quarta posição do Max Kirsch. Conseguiu se safar. Ih, rapaz, olha o 15 ali se encontrando com 54. Será que foi o Carlos Leite ali? Jefferson Luiz segue na quinta colocação. O Carlos Leite ali, o sexto colocado. E o Márcio Predolin vem na sétima. Oitava Nós temos ali o oitavo colocado, que é o Roberto Rodrigues. Nona colocação para o Israel Mendes. Décima posição do Hino Júnior. Olha o Hino, hein? O Hino tava lá em vigésimo, quase agora sozinho. Só coletou os corpos ali, foi papando todo mundo e já aparece na décima colocação. Décima primeira é do José Carvalho. Décima segunda posição do Michel Andrade. Décima terceira colocação do Júlio Roriz. Décima quarta posição do Marcel de Moraes. Décima quinta colocação para o Almir Júnior. Décima sexta do Eduardo Guimarães. E a partir daí nós temos os carros que se envolveram, né? No Eduardo, o Sullivan Gardena que vem na décima sexta. Olha a situação do Mustangão do Gardena, hein? Tá nada bom ali. Vai ter que dar umas marteladas daquela. 18º, Giovanni Machado. Na 19ª, o Franci Melo. Acho que o Franci conseguiu até que se escapar, né? O Franci tomou pancada na traseira ali no 91. E completando os 20 que seguem na pista, temos aí o Wilson Rashid. O Wilson que já vem aí volta atrás do pelotão. O Wilson tá na volta de número 24. Na verdade não, vem na volta do líder sim, o Wilson. O líder aí na volta de número 24. Você acompanhando com exclusividade aqui na Extreme TV, o VT da primeira etapa da Nationwide Series da NASCAR Total, com oferecimento da Cockpit Extreme Racing. cockpitxtremeracing.com.br. Confira lá a lista de acessórios e novidades para o automobilismo virtual. E ali a gente vê alguns carros indo para box, outros optando em permanecer na pista. Sempre a estratégia contando muito, né? Quem permanece na pista ali me parece que é o Rodrigues. O Roberto Rodrigues fica na pista. Fica na pista também ali o Franci Melo. Detalhe 91, enquanto que nos boxes vão parando ali, líder e vice-líder, ó. Para o Benhur Silva, para também a Natália Pérez. Levanta ali um lado o carro, baixa, levanta também o segundo lado, ou seja, estão trocando os quatro pneus ali. Natália e Benhur Silva. Benhur vai voltando, Natália vai voltando também. E olha o Brunão, hein? Olha o Rafael Bruno dando bote ali, fazendo outra passagem para cima da Nath nos boxes. Vão saindo ali os dois carros da Tudo a Ver. Ali vai saindo o carro do Hino Júnior. O 68. Algumas mudanças de estratégias, alguns pilotos parando e outros não. No momento que a gente já está ali na volta de número 25, estão aí os pilotos que não pararam, né? O Marcel de Moraes, o Franci Melo, o Wilson Rashid, Michel Andrade, Carlos Leite na terceira colocação, o Márcio Predolin na segunda e o Roberto Rodrigues assume a ponta. Lembrando aqui que a pontuação da NASCAR envolve aí um ponto adicional para cada líder, né? Você somando, fazendo uma volta na liderança, já lhe permite aí somar um ponto adicional. Talvez seja a estratégia do Roberto Rodrigues nesse momento, fazer aí essa volta na liderança e já parar na sequência. Vamos ver aí, ó, vão chegando na reta principal. Vamos ver se o pessoal vai parar agora. O Roberto já vai entrando por dentro ali. Vamos ver se ele vai para os boxes mesmo. Vai para o pit o Roberto Rodrigues. Vai também ali o Carlos Leite. Quem vai ficar na pista agora para receber essa pontuação bônus é o Predolin. Vai passar a volta ali na liderança já. E aí na sequência todos os carros passando na belíssima imagem aqui na Extreme TV. Você acompanhando em altíssima definição a primeira etapa da NASCAR Total. Para ali o Carlos Leite, para também o Roberto Rodrigues.
Vai pra ponta ali o Márcio Predolin. João Andrade na segunda colocação, o Marcel de Moraes na terceira e na quarta colocação o Franci Melo. Tá, e agora a gente já na volta de número 27, a volta da relargada, e vai relargar na frente aqui o Márcio Predolin. Ele permaneceu na pista, tanto ele quanto o Michel Andrade. Os pilotos não foram para os boxes, mesmo exemplo do Marcel de Moraes, que segue ali na terceira colocação. Vamos para a relargada. Vão relargar ali da 27 para 28, nós teremos bandeira verde agitada aqui em Daytona. Safety car nos boxes, pessoal aguardando apenas a direção de prova, e agora sim... Bandeira verde, relargam, relargam em altíssima velocidade aqui para a primeira etapa da NASCAR Total. Até a passagem de todos os carros, vai passando ali o José Carvalho. Todo mundo acelerando forte, Márcio Predolin na liderança, na segunda colocação Michel Andrade. O terceiro é o Marcel de Moraes. São os três primeiros aqui em Daytona. E já vão ali escapando, né? Os três primeiros vão escapando porque o Franci Melo, que também não parou, vai meio que segurando todo o pelotão ali, ó. Ele vem na quinta colocação, agora o pessoal já consegue fazer ali a ultrapassagem para cima do Franci. Benhur Silva e Rafael Bruno já foram. 87 e 88, vão trabalhando em conjunto ali os carros da NASCAR Total. Aí o segundo pelotão... vai sendo liberado pelo Carlos Leite ali. Todo mundo muito perto também, todo mundo muito próximo. Os pilotos já vêm na volta de número 29, em um total de 80 voltas previstas aqui em Daytona. Tivemos até agora duas bandeiras amarelas. Um primeiro stint muito longo, o segundo tá bem bom, de 10 voltas, 8, 9, 8, 10. Oh, meu Deus! 9 voltas ali da relargada para a outra bandeira amarela. Vamos ver agora, vamos ver até onde vai essa bandeira verde aqui em Daytona. Wilson Rashid vem duelando ali, hein? Wilson Rashid e Max Kirsch batalhando pela oitava colocação. Vão passando ali os dois carros lado a lado. Tá com dificuldade ali no meio. O carro da gripe, olha o contato, vai no muro, entre costão, os carros se seguram ali, se apoiam no muro, não tem bandeira amarela não. Confusão armada ali, ó. O 95 do Michel Andrade que não parou. Michel Andrade acabou não parando. E com isso vai com muita dificuldade ali atrás. Com os pneus mais desgastados. Vai todo mundo chegando pra passar ele e o Franci Melo ali. Os dois carros que seguem na pista. E com isso vai dando uma diferença de velocidade. Nós temos ali na nona colocação Max Kirsch. Na décima posição Wilson Rashid. E aí nós temos um espaço... para os outros dois carros ali do Júlio Roriz, que é o 11º, carro vermelho ali, totalmente vermelho. Tá o Júlio passando na tela para vocês, empurrando o Júlio ali, aparece o Almir Júnior. O Almir Júnior vem trabalhando com o Júlio Roriz, os dois vêm trabalhando em conjunto ali na duplinha, que dá muito certo, né? Daqui a pouco eles chegam naquele pelotão. Aí nós temos na 13ª colocação o Carlos Leite, que vai liderando mais um trio ali. Carlos Leite, 13º, 14º para o Roberto Rodrigues, e na 15ª o Eduardo Guimarães. São esses três carros que estão na tela para vocês. 16ª colocação da Natália Pérez. A Nath caiu lá para trás. Espencou no pelotão aí a 29. Nós temos o Giovanni Machado na 17ª. E o José Carvalho na 18ª. Aí tá todo mundo em casa, né? São duas equipes aí, principalmente em função da Natália, a Sinister e a Scuderia Sul Brasil. Equipes parceiras aí que com certeza... talvez tenham exatamente adotado como estratégia lá para trás do pelotão agora, prevendo aí novas confusões, atrapalhar um pouco mais pro final do grid aí os três carros. Passando por esses três, nós temos a 19ª, o Gardena parando. Olha a situação do Gardenão, hein, amigão. Não tá nada fácil, não. O 49 tá com a situação bem complicada ali, com o carro muito danificado, e vai fazendo a parada. Parando na 19ª colocação, enquanto que Israel Mendes
vem ali na 20ª, mas bem para trás, né? Na liderança, Benhur Silva. Volta para a ponta o Benhur Silva e vão trabalhando muito bem ali. Ele com o Rafael Bruno. Você junto com o Rafael Bruno aí, olha como vai empurrando, hein? Vai empurrando literalmente, empurrando o companheiro de equipe ali, o Rafael Bruno, tentando escapar de toda e qualquer confusão. Aí os pilotos já estão acima dos 300 km/h, amigão. Pé cravado no da direita, dá uma tiradinha de pé, chega no retão, é praticamente empurrando ali o carro à frente. Vamos fazendo ali o bump draft. Eles passam na ponta e depois tem um bom espaço, né, para a sequência dos carros. Aí o pelotão que vem mais junto ali, vão entrando pela T2. Você aí ligado na tela da Xtreme TV, acompanhando o VT da primeira etapa da NASCAR Total com a categoria Nationwide Series, com oferecimento da Cockpit Xtreme Racing, cockpitxtremeracing.com.br. Acesse lá e confira as últimas novidades para peças e acessórios do automobilismo virtual. Os dois primeiros vão embora e vão girando num ritmo muito forte. Última volta do Benhur Silva foi 46.7, 46.7 também a volta do Rafael Bruno, praticamente no mesmo tempo. E o terceiro colocado, que é o Franci Melo, que vem andando sozinho, girou 49.4. Não tá numa boa situação agora o Franci. Ali atrás tem olha o carro girando ali, o 17! Gira sozinho ali! É o Marcelo de Moraes, né? Ele mesmo, ó. E olha lá como vem também o carro do Rashid. Meu Deus do céu, hein? Vem praticamente sem pneu ali. Deve ter ido pro espaço um pneu do Rashid. Com isso os dois carros vão pra box e nós temos bandeira amarela, hein? Bandeira amarela essa rodada aí do Marcel de Moraes, acabou provocando a bandeira amarela. Tá aí o Rashid com o carro todo pneu furado ali, o pneu dianteiro direito já foi pro beleléu, né? Foi confiando aí na durabilidade do pneu e acabou se dando mal o Rashid. E o Marcel de Moraes vai voltando agora pro pra pista já. A gente acompanhou ali ao vivo, não vou nem buscar no replay. Ao vivo, entre aspas. Ao vivo do VT, se é que é possível. O Marcel girando na tela da Xtreme TV. E vai voltando agora lá, tendo que recuperar toda a volta de desvantagem em relação aos líderes. Líder, Benhur Silva na tela pra vocês. Segunda colocação do Rafael Bruno. Terceira posição do Franci Melo. Quarta colocação do Jefferson Luiz. Na quinta colocação, quarta colocação tá aí o Jefferson Luiz. Na quinta posição nós temos o Max Kirsch. Sexta posição do Júlio Roriz. Sétima colocação do Hino Júnior. Oitava posição do Michel Andrade. Na nona colocação aparece o Almir Júnior. Décima colocação pro Márcio Predolin. Décima primeira posição pro Roberto Rodrigues. Décima segunda pro Carlos Leite. 13ª para o Eduardo Guimarães. 14ª aparece a Natália Pérez. 15ª posição, Giovanni Machado. 16ª para o José Carvalho. 17ª, o Israel Mendes. 18ª colocação para o Sullivan Gardena. 19ª, o Wilson Rashid. E na 20ª aparece o Marcel de Moraes. São os 20 carros que estão na pista. Os 20 carros na volta do líder. Aí agora a gente já volta na volta de número 39, no momento da relargada aqui desta terceira bandeira amarela em Daytona. Segue na ponta ali o Benhur Silva, na segunda colocação Rafael Bruno, e eles vão relargar aqui no Daytona International Speedway. E lá no detalhe você vai vendo o safety car saindo pra box. Ali vem o carro do Rashid na frente, mas o Rashid
É o Lucky Dog. E agora sim, vão relargando velocidade máxima na tela da XMTV. Aceleram forte, bandeira verde Daytona. Ali o Meir Silva, vai passando ali o primeiro pelotão. Lá pra trás, vem o Gardena, vem o Eduardo Guimarães, todo mundo junto. O José de Carvalho. Ali na tela pra vocês, os quatro primeiros colocados. E o Rashid mesmo sozinho conseguiu ir embora ali, hein, rapaz. O Rashid foi-se embora, vai à frente dos líderes. Mas sozinho daqui a pouco ele vai ser engolido pelo pelotão. Na ponta aí o Benhur Silva, na segunda colocação, 88 ali do Rafael Bruno. E na terceira posição aparece ali o carro do Hino Júnior, hein? O Hino Júnior, o 68, é o terceiro colocado. Aí vão passando todos os carros. Olha lá o que eu dizia, né? O Rashid não vai conseguir andar mais forte que o pelotão, né? Ele já vai sendo ali engolido. Vai ali pela linha de fora, não vai complicando pra ninguém. Vão passando ali os líderes. Na quarta colocação aparece o Jefferson Luiz. É o carro amarelo ali entre os quatro primeiros. Tá aí o 94 no detalhe. E na quinta posição aparece o Roriz. O Roriz que vem ali, repito, com a skin padrão. Mas na próxima já deve acelerar junto aí com o pessoal com a skin personalizada. Nós temos aí o Roberto Rodrigues na sexta posição. Vem ali um trio muito bom. Roberto Rodrigues na sexta. Na sétima colocação, Franci Melo, o carro da Pegoraros. E na oitava colocação, Max Kirch, o carro da Tudo a Ver. São os três no detalhe para vocês aí. Eles que vão chegando no Rashid agora. Na nona colocação, nós temos o trabalho da gripe ali com o Israel Mendes e o Carlos Leite, que é o décimo. Na 11ª colocação aparece ali o 84 do Almir Júnior. E o Márcio Predolin ali para fazer a ultrapassagem. Assume a 11ª colocação o Márcio. Tá aí o 15 no detalhe para vocês. E o Almir Júnior vindo ali pela 12ª agora. O carro da Morredores. Aí passa na câmera aí a Natália Pérez, que é a 13ª colocada. E o Michel Andrade vai ali pertinho dela, né? Mais um carro da gripe que ficou pra trás ali e não conseguiu acompanhar os companheiros. Mesma situação da Natália, né? A Natália escapou dos seus companheiros de equipe ali. O Giovanni Machado, outro carro da Sul Brasil, 83, vem na 15ª, trabalhando nesse momento com o José Carvalho, o carro da Sinister, que vem pela 16ª. E ali vai formando um sexteto bom, hein? Sexteto competitivo ali que podem tentar subir no pelotão. Nós temos na 17ª o trabalho do Eduardo Guimarães com o Sullivan Gardena. O Gardena já tem uma volta de desvantagem em relação ao líder. O Eduardo Guimarães ali na 17ª colocação. O Rashid é o 18º. Vem sozinho ali o Rashid, vem com dificuldade. Na 19ª exatamente o Gardena, que vem ali com uma volta de desvantagem e depois girar o 49. Pessoal, abusaram com o Gardenão aqui em Daytona. Fechando ali os 20 carros, nós temos o Marcel de Moraes indo para os boxes. Olha lá, o 17 fazendo mais uma parada aqui em Daytona. Vai também se complicar na estratégia agora. Parar sozinho aqui é sempre muito complicado. E aí o líder. Líder Benho Silva, que já vai ali abrir a volta de número 45. Já ultrapassamos a metade da prova, hein? Segue na liderança ali o Benho Silva, segunda colocação do Rafael Bruno. E na terceira posição, Hino Júnior, são os três primeiros que seguem bem próximos. Mas é o seguinte, quer acelerar? Quer escutar o som do motor V8? Então vambora com o líder. Acelera aí com o Benhur Silva numa volta on-board aqui em Daytona.
alto ou não fala alto o motorzão V8 da Nationwide? Vocês não viram aí, porque não tem velocímetro, mas eu vi daqui no sistema do replay, 312 km por hora foi a velocidade máxima atingida ali pelo Benhur Silva na reta oposta do circuito americano, exatamente nesse ponto aí, ó. 309, 310, 311, ó, 13, 14, 15 km por hora, agora superou a marca da volta passada, hein? 315 km por hora atingido pelo Benhur Silva na reta oposta. Velocidade altíssima aqui em Daytona. Ele segue na ponta, segunda colocação do Rafael Bruno, terceira posição do Hino Júnior, que perdeu um pouco de contato. Perdeu um pouco de contato com os líderes ali, o Hino. Nós temos na quarta colocação o Júlio Roriz, que vai trabalhando ali. O Roriz também que é da Tudo a Ver, né? Ele tá ali com a skin padrão, mas o Júlio Roriz também é da Tudo a Ver Racing. Com isso vai trabalhando com o companheiro de equipe ali, o Jefferson Luiz. Esse sim com a skin da Tudo a Ver. Na sexta posição aparece ali o Franci Melo, já chegou a liderar aqui a etapa de Daytona. Vem ali na sexta colocação trabalhando agora com o Roberto Rodrigues, que é o sétimo, tá aí o Batata, número 18. Vem colocando por dentro aí para tentar assumir a posição. Ou vão trabalhando mais em conjunto ali, tá ali também o Max Kirsch, né, outro piloto muito experiente, o chefe de equipe da Tudo a Ver Racing. São os três carros que vão formando um belo trio aí. Com certeza, um trio forte para a parte final da etapa aqui em Daytona. Passando por esses três, nós temos os dois carros da Grip que seguem trabalhando em conjunto ali também, uma dupla forte entre o Israel Mendes e o Carlos Leite. Os dois carros da Grip aí no detalhe pra vocês, os dois Mustang. Olha lá, foi um espalho, deu uma espalhada ali o Carlos Leite, hein. Na verdade foi o Israel Mendes, né, o Carlos Leite é o carro que vem à frente, é o 55, o Israel Mendes o 46. Novamente dando um totozinho ali uma raspada ali no muro. 11ª colocação aparece a Natália Pérez. Aparece exatamente aquele trio que havia se perdido no meio do pelotão, mas já se formaram novamente. Natália Pérez na 11ª, 12ª para o Giovanni Machado e na 13ª colocação José Carvalho. Na sequência nós temos na 14ª o Michel Andrade. Vem brigando, vem batalhando ali por posições com o Márcio Predolin. Ou na verdade vem trabalhando em conjunto. Acho que eles estão trabalhando junto ali, os três, para tentar se aproximar. Estão junto deles também o Amir Júnior, o carro mais azul ali, o carro da Morredores, que vai passar num detalhe da câmera da Xtreme TV aí, ó. Passa o 84, Amir Júnior, ele que é o 15º colocado. Na sequência aparece ali o Eduardo Guimarães, o 17º. O Gardena, que é o 19º, tá juntinho ali do Guimarães, mas já tá um pouco mais pra trás. Nós temos ali o Wilson Rashid, que continua sozinho na pista. O Wilson não tá fácil a vida dele, hein? Andar sozinho não é nada bom aqui em Daytona. É o 19º, na 18º, na verdade, na 19ª aparece aí o Gardena. E na 20ª colocação abandonou, hein? Ficou de fora aí o Marcel de Moraes. Então nós temos aí o terceiro abandono da noite. Márcio Caetano, Rodrigo Ribeiro e Marcel de Moraes ficando de fora da primeira etapa aqui em Daytona. Você ligado na Xtreme TV, acompanhando o VT com o oferecimento da Cockpit Xtreme Racing, cockpitxtremeracing.com.br. Acesse agora mesmo e transforme a sua simulação ainda mais próxima do real. Passam aí os quatro primeiros e aí nós temos uma bela de uma vantagem, né, dos quatro primeiros em relação ao restante do pelotão, ó. Vem agora ali o pessoal da Subrasil e o carro do José Carvalho. E é aquela galerinha que vem um pouco mais pra trás, mas que vem rápida também. Olha ali, cinco carros a partir da 15ª colocação. Volta de número 52 para o líder, líder girando na casa de 46,5. Mesmo tempo do segundo colocado, Rafael Bruno. Ou seja, os dois ali vão realmente num ritmo muito bom. Mas quem vai andando mais rápido que eles são exatamente os carros que vêm atrás, ó. Tanto o Júlio Roriz quanto o Jefferson Luiz estão andando muito rápido nesse momento. E vão chegando ali nos líderes. Agora o Roriz foi lá em cima. Estão trocando ali, né? Pra não sobreaquecer o motor. Eles vão trocando ali de posição.
E vão com isso chegando muito perto. São os dois carros da Tudo AV Race ali, um com skin e outro sem, mas que vão chegando pra cima dos carros da NASCAR Total. Vamos ter briga boa pela vitória aqui em Daytona, hein? Restando ainda 27 voltas pro final da etapa. Tem muita coisa pela frente. Tem mais uma parada, ao menos mais uma parada aqui em Daytona pra gente definir exatamente o resumo da corrida. Perderam um pouco de contato, eles estavam mais próximos de Jefferson Luiz e Júlio Roriz. Acho que naquela troca de pilotos ali para trocar o vácuo, acabaram perdendo um pouco de contato. Vão ter que trabalhar mais forte agora para chegar de novo nos carros da NASCAR Total. Júnior Júnior vem ali liderando o pelotão, que conta com o Franci Melo e com Roberto Rodrigues. Também vão fazer na troca ali agora. O Franci vai assumir na ponta do trio. Por fora ali o Roberto Rodrigues vai dando uma respirada no motor também. O pessoal tem que trabalhar muito com isso, porque o carro superaquece, o motor superaquece mesmo, andar muito tempo no vácuo. E com isso pode se tornar perigoso, né? Max Christ vem ali na oitava colocação, também dando sozinho nesse momento o Max. E vem os dois carros da Grip chegando, o Carlos Leite e o Israel Mendes. Aí aparece a Natália Pérez, segue ali liderando aquele pelotão, que conta ainda com o Giovanni Machado e com o José Carvalho. O Rashid achou uma turma ali, né, mas acabou ficando, já vai perdendo também o contato. E aí tá o Márcio Predolin junto com o Eduardo Guimarães, vão disputando posições ali, ó, pela 14ª. Pouco mais atrás ali aparece o carro do Gardena, o carro do Almir Júnior. É o pessoal que vem um pouco mais para trás. Restando agora 25 voltas, você ligado na Xtreme TV, acompanhando o VT da primeira etapa da NASCAR Total. Não conhece a NASCAR Total? Ah, tá perdendo tempo, hein, amigão. NASCARtotal.com.br, acesse agora mesmo o site e confira todas as novidades da NASCAR na sua categoria real e também no mundo virtual. Olha, tem gente indo pros boxes, hein. Olha, vem Eduardo Guimarães, vem ali também o Rashid, pode ser a última parada. Gardena também na tela. Ih, olha o Márcio Pedro. Aí não, amigo. Aí não. Bate na frente, bate o Eduardo Guimarães. Um pouco depois, pessoal com dificuldade para entrar nos boxes. E nós temos então mais uma bandeira amarela aqui em Daytona. Márcio Predolin acabou girando, girou também ali o Eduardo Guimarães. E para você que tá olhando agora e fala assim: não acredito que esses caras estão girando aí na hora de parar, meu irmão. É que você não sabe da dificuldade que é parar esses stock cars no momento dos pits. O pessoal, como eu disse, não usa freio ali, praticamente é o tempo inteiro acelerando. Os freios vão congelados, eles começam a aquecer os freios exatamente na reta oposta ali que traz para os boxes, na pista de rolagem. E muitas vezes isso acontece mesmo. O pessoal vem ali tentando reduzir o carro, no que pisa no da esquerda, acaba que trava a roda dianteira e aí o giro é inevitável. Então nós temos a quarta bandeira amarela aqui em Daytona. E você vai acompanhando aí todo o pelotão se unindo novamente, o que deixa a corrida ainda mais interessante para vocês que estão acompanhando. Olha só! Ai, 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 que foi isso ali, rapaz? Benhur Silva e Rafael Bruno se estranhando ali. Forma estranha mesmo, se estranhando de forma estranha, né? Benhur acabou girando. Vocês acompanharam aí também, não vou buscar o replay, porque senão a gente acaba perdendo o timing da corrida. Mas o Benhur Silva, não sei se ficou lento ali na frente, não sei se o Bruno acabou dando uma errada, mas fato é que girou ali o Benhur. E agora os dois... Olha o balé! Olha o balé da NASCAR ali, amigão! Nada mais, nada menos que Natália Pérez e Giovanni Machado, hein? Dois dos mais experientes aí na pista, tá a mesma situação. Vai pisar no freio e o carro gira. Só não tem bandeira amarela porque ela já está agitada aqui em Daytona, né?
Temos ali o pessoal parando. Vai parando também ali o Rafael Bruno, que era o líder até então, até as paradas. Para ali também o Batata, o Roberto Rodrigues, Max Christ parado também. Parado também o Beno Silva. E vai chegando agora a Natália Pérez. E já vai saindo ali o Rafael Bruno. Não é fácil não, amigão, não é fácil não. Com todo esse balé, com toda essa salada, nós temos na ponta agora o Jefferson Luiz. Ali à frente do Jefferson são vários carros, mas todos os carros que têm volta de desvantagem em relação ao líder. Novo líder da corrida é o Jefferson Luiz, que não parou. Vamos só aguardar aí a definição do pessoal. Vamos acompanhar essa bandeira amarela até o final, porque é a última bandeira amarela da corrida. Aí vocês me perguntam, nossa, hein? O mal é evidente, rapaz. Já sabe que não vai acontecer mais nenhuma bandeira amarela, não. Isso aí é informação que eu obtive lá no site da NASCAR Total. Pra fazer o VT tem que estar informado, não é verdade? Então essa é a última bandeira amarela, vamos acompanhar ela até o final. Pra verificar exatamente os pilotos que vão parar, pra verificar a ordem de parada. Porque isso é muito importante na sequência da corrida, já que com a relargada o pessoal deve ter aí um stint de 20 voltas em bandeira verde, que vai exigir realmente aí um bom preparo do carro até o final. Os pilotos vêm ali pela reta. Pela reta não, né? Pela curva principal ali, aqui finaliza o traçado. Ninguém parando, hein? Tá indo um carro ali pros boxes agora. Se consigo identificar na hora que ele virar ali de frente, ainda não deu pra ver. Mas é o carro do Hino. É o 68. É o carro do Hino Júnior, que também vai fazendo sua parada. Enquanto isso, o pelotão segue na pista aqui. Todo mundo acelerando forte. Ou melhor, olha lá o contato! Eu vi motor passando muito alto aqui na câmera. E você viu ali o acidente envolvendo o Almir Júnior. E agora não sei qual dos carros da gripe. Acho que foi o Israel, hein? Acho que foi o Israel que acabou se encontrando ali com o Almir Júnior. Vinha numa velocidade muito alta, chegou no pelotão e acabou acertando ali a traseira do 84. Não vou cometer nenhuma injustiça. Eu realmente não vi se foi o Israel ou se foi o Carlos Leite. Fato é que o Almir Júnior não se encontrou. O Almir Júnior não se encontrou até agora, depois da pancada. Tá girando ali ainda o 84 da Morredores. Mas acidente ali isolado de bandeira amarela, né? Que a gente sabe que é sempre muito complicado. Vamos dar uma passeada agora aqui pra ver como é que fica a largada, a relargada, na verdade, aqui em Daytona. Vamos lá, na ponta aparece o 94, o carro do Jefferson Luiz. Segunda colocação para o Júlio Roriz, tudo a ver na ponta aí na segunda colocação nesse momento. Terceira posição para o Rafael Bruno. Rafael parou, a gente viu que os dois carros da Tudo a Ver Race não pararam. Quarta colocação para o Max Christ, também fez sua parada. Na quinta colocação aparece o Roberto Rodrigues. Sexta colocação para o José Carvalho. Na sétima colocação, Giovanni Machado. Oitava colocação para o Benhur Silva. Nona posição para a Natália Pérez. E na décima, o Michel Andrade. Esses são os 10 primeiros. Enquanto que a gente vê mais gente no pros box, ó. De novo, a galera vai usando da estratégia. Essa é a última volta em bandeira amarela. Ou seja, tá todo mundo indo agora pros box para colocar o que tiver de combustível, né? O que tiver de combustível agora vai pra tentar ali levar o carro até o final. A Natália vai parando, você vai ver que vai ser bem um splash and go mesmo. Aí jogar o combustível e vir pra pista. A Nath trocando até os pneus, hein? Vai fazendo uma parada completa. Já que vão parar direito. Então o Carlos Leite assume a nona colocação. Na décima aparece o Hino Júnior. Décima primeira a Natália agora. Décima segunda posição pro José Carvalho. 13ª tá parado Israel Mendes. Da 14ª parado também o Almir Júnior. Aí eu subentendo que foi o Israel, e os dois pararam. Talvez tenha sido o Israel mesmo que tenha colidido ali. O Franci Melo é o 15º. 16ª pro Eduardo Guimarães. Na 17ª aparece o Márcio Predolin. 18ª pro Wilson Rachid.
19ª para o Sullivan Gardena. E são os 19 carros que seguem aqui na pista. No momento que os pilotos vão se preparando para a relargada aqui da primeira etapa da Nationwide Series, campeonato organizado e realizado pela NASCAR Total. Olha, Jefferson Luiz deu mais uma piscada, hein? Mais uma sumida ali, mas voltou. Voltou e de novo ali o Rashid é o Lucky Dog, né? Rashid de novo é o Lucky Dog desta relargada. O pessoal que estava ali à frente já tiraram a desvantagem que tinha em relação ao líder. Nós vamos relargar aqui Daytona. Restando 19 voltas para o final. Você ligado na Xtreme TV acompanhando com exclusividade a primeira etapa da NASCAR Total com oferecimento da Cockpit Xtreme Racing. CockpitXtremeRacing.com.br. Acesse agora mesmo para obter maiores informações. E vai ser agora, hein? Vai ser agora que nós vamos esperar mais uma volta, né? Vai ser agora que nós vamos esperar mais uma volta, porque tem mais uma bandeira amarela, mais uma volta e bandeira amarela ainda. Tá aí, Jefferson Luiz liderando o pelotão. Vamos ver se nessa volta mais alguém vai para os boxes. Parar a câmera aqui e trazer. Olha lá, ó. Olha o pessoal indo pro pit. Vai parando ali o Rafael Bruno, vai parando também o Roberto Rodrigues. Vai todo mundo na estratégia de parar o máximo, o mais distante possível. Tá lá parado também o Benhur Silva. E ali também a Natália Pérez de novo, ó. Ou seja, enquanto tiver bandeira amarela, esse pessoal aí vai parar porque vão querer fazer desta última parada. Vai ser um trabalho interessantíssimo ali. O pessoal que segue na pista talvez esteja se comprometendo na estratégia, né? Vão ter que economizar caso não aconteça mais nenhuma bandeira amarela. Segue na ponta o Jefferson Luiz. Segue na segunda colocação ali o Júlio Roriz. Na imagem de todos os carros passando pela reta oposta aqui em Daytona. Olha, tem mais fumaça ali. Tem gente quase encostando. O pessoal está com alguma dificuldade aí no momento da bandeira amarela. É a ansiedade de acelerar. É a vontade de pisar forte no da direita. E acelerar aqui Daytona. É o líder. A gente vai relargar diferente. Vamos relargar daqui, ó. Ali ainda a bandeira amarela agitada no circuito. E aqui nós vamos para a relargada em instantes, tá lá. Bandeira amarela por enquanto perdurante. Agora você já sente a aceleração. A aceleração significa que nós temos bandeira verde Daytona. E você vai relargando junto com o líder da prova. Aí o Jefferson Luiz vai na ponta, se mantendo na ponta. O piloto da Tudo a Ver vai ali passando a marcha 4. Vai acelerando já na casa dos 260 km por hora. Lá para trás toda a salada, toda a confusão. Todo mundo buscando o seu espaço. Aceleração em dose altíssima aqui na Xtreme TV. Tá aí na ponta 94. Segunda colocação pro Max Kirsch. Opa! O Júlio Roriz não tá sendo identificado ali pela telemetria, hein? Será que... Vamos aguardar, atualizar. Para que nós não cometamos nenhum erro aqui, né? Tem carro indo para os boxes, ó. Carro indo para os boxes agora, depois de relargada, é sinal de penalização, né? O Giovanni Machado vai indo para os boxes ali, 83. Muito possivelmente para cumprir drive-thru. Acompanhar aqui a passagem do Giovanni para ver se ele para ou se é somente penalização mesmo. Ó, penalização. Vai passando direto ali. Penalização para Giovanni Machado, com isso complica-se demais o piloto da Sul Brasil. E o Júlio Roriz simplesmente não aparece aqui mais pra mim, ó. Aparece o Max Christian na segunda colocação. Terceira posição pro Rafael Bruno. E na quarta colocação, Roberto Rodrigues. O Júlio Roriz tá ali na frente, mas não aparece entre os primeiros. Quinta colocação para o Carlos Leite. Sexta posição do Michel Andrade. Daí pra trás tá todo mundo muito junto. O Israel Mendes é o sétimo. 46, 84 ali
Na verdade, não é nem o Homer Jr. que é o oitavo. É o Ben-Hur Silva, o oitavo colocado. Ou seja, tem uma confusão agora de carros na volta do líder e carros que ficaram com uma volta para trás. Tá todo mundo muito junto, mas são várias posições aí que não estão sendo disputadas. O Ben-Hur Silva tá aí no detalhe, é o sexto colocado. Israel Mendes aparece na oitava colocação. O Homer Jr. é o nono, né? Ali o Homer Jr. na nona colocação. Na décima posição aparece a Natália Pérez. São os 10 primeiros. Na 11ª colocação nós temos Giovanni Machado, parou, voltou lá para trás. 12ª colocação do Hino Júnior. 13ª posição do José Carvalho, também ficou muito José. Não sei o que aconteceu aí com o carro da Sinister. 14ª pro Eduardo Guimarães. Tem carro indo pros boxes ali, o carro do Rashid de novo com pneu furado. Ou não, é travando roda mesmo, dessa vez é só travando roda. Francimela ao 15º. Ficou uma confusão generalizada com essa última bandeira amarela, hein? Deu uma confusão geral e o pessoal caiu muito. Vários carros perderam volta pro líder ali. Márcio Predolin vem na 16ª, na 17ª aparece o Júlio Roriz. Olha para onde caiu o Júlio Roriz, 17ª colocação. Confesso que não entendi. E o Gardena aparece na 18ª. O Wilson Rashid é o 19º, são 19 carros que seguem em pista. Fato é que líder e vice-líder é da Tudo a Ver Racing. Vem ali o 94 e o 12 trabalhando em conjunto. Quem sabe uma dobradinha da Tudo a Ver aqui logo na estreia em Daytona, hein? Seria espetacular pra Tudo a Ver Racing nesse início de temporada. Na sequência passam ali Rafael Bruno e o Roberto Rodrigues. 3º e 4º colocados bem próximos, são as duas duplas formadas agora na briga pela liderança. Vão ali por fora tentando buscar espaço. Recua ali o Rafael Bruno. Coloca na faixa interna e vai usando o vácuo ali dos carros da Tudo a Ver Racing. São os 4 primeiros que despontam lá na frente. Vão-se embora, vão se isolando ali na briga pela vitória. Como passam perto, passam muito perto ali os quatro primeiros. E é na sequência, olha o truagem, hein? Gardena, Guimarães, parece o carro do Carlos Leite ali. O carro também do Rashid, todo mundo junto. Pra trás ali na 15ª colocação, 13ª, Francimelo, todo mundo embolado, todo mundo misturado. Brigas acontecendo em todos os pelotões aqui da NASCAR Total. Ali a briga mais importante, a briga que vale a liderança da prova. São os 4 primeiros, no detalhe pra você, os 2 carros à frente pra Tudo a Ver. E na sequência, os 2 carros da equipe NASCAR Total. Tá lá o Rafael Bruno e o Roberto Rodrigues. Interessante frisar que o Kirish até tá na estratégia do pessoal. Já o carro do líder ali, ele não parou, né? O Jefferson Luiz não parou junto com todo mundo. Segue agora também na aceleração e na economia de combustível os 4 primeiros. Dá mais uma passada lá pelo pessoal, na 5ª colocação aparece o Carlos Leite. Tá ali o Carlos. Na 6ª posição tem todo mundo, hein? Ben-Hur Silva aparece ali no meio, Ben-Hur Silva é o carro branco que vai surgindo ali, ó. Empurrado pela Natália Pérez. Ben-Hur Silva e Natália Pérez trabalhando junto ali, a 29 já é a 7ª colocada. Por dentro ali o carro do Eduardo Guimarães e do Gardena não estão em disputa de posição nesse momento. O Israel Mendes, o último carro da turma ali, o outro carro da gripe, carro laranja e preto, é exatamente o 8º colocado. Vai passar agora aí o Israel Mendes, ó. Nós temos a 9ª colocação, Michel Andrade, que é mais um carro da gripe, só que esse todo laranja, que vem ali atrás do Francimelo. Carro da Pegoraros, ele é o 9º colocado. Na 10ª posição aparece o Almir Júnior sozinho. 11ª colocação aparece o Giovanni Machado também sozinho. As cores do Giovanni e do Almir são bem próximas, né? Mas são ali equipes diferentes, um da Sul Brasil e outro da Morredores. 12ª colocação para o Hino Júnior. 13ª colocação tem José Carvalho empurrando ali o Júlio. O Eduardo Guimarães é o 14º, aparece no meio daquele bolo de carros ali, o carro roxo aí, do 27
do Eduardo Guimarães. 15º aparece o Francimelo. Aí a briga por posição. Francimelo vem exatamente sanduichando ali o Sullivan Gardena. O Eduardo Guimarães e o Francimelo, eles dois estão brigando por posições. O Gardena ali ainda não. Ah, o Franci partindo para cima agora do Eduardo Guimarães. O detalhe é a briga mais pro final do pelotão. Na 16ª nós temos o Márcio Predolin, que também vem sozinho. 17ª colocação aparece o Júlio Roriz, que vem empurrado ali pelo José Carvalho. Décima oitava, tá lá o Gardenão. Olha o contato do Gardena com o Israel Mendes. Fica lento ali também o Eduardo Guimarães. Eduardo Guimarães vai pros boxes. Vai pros boxes ali, Eduardo Guimarães não vai ter como chegar até o final. Um contato ali do Gardena com o Israel Mendes. Eles nem por posição estão brigando, hein? Estão ali se encostando. E o Rashid é o 19º. Vamos voltar lá na ponta. Na ponta segue Jefferson Luiz. Restando agora apenas 9 voltas pro final aqui, Daytona. Você acompanha em altíssima definição com o oferecimento da Cockpit Extreme Racing. A primeira etapa da Nationwide, segunda temporada de 2013 da NASCAR Total. Olha a câmera do líder, hein? Câmera localizada ali na traseira do líder da prova. Você vê os três carros ali, praticamente todo mundo junto, com o Roberto Rodrigues um pouquinho mais para trás. Max Christian buscando espaço ali, tentando ajudar seu companheiro de equipe, tentando empurrar o Jefferson Luiz o mais rápido possível. Uma câmera aérea aqui que é bacana da gente mostrar. Vamos ver se não tem, rapaz. Então vamos buscar aqui nossa câmera aérea. Um detalhe aqui, ó. O carro do primeiro colocado, vem em sequência ali o Max Kirsch, e um pouco mais atrás os dois carros ali do Rafael Bruno e do Roberto Rodrigues. São os quatro primeiros que brigam de forma direta pela primeira vitória da Nationwide Series. Vamos na mesma tomada, vamos na mesma balada, briga boa. Fica a dúvida, será que vai ter combustível até o final, os carros da Toda Vez? Será que vão conseguir segurar a pressão ali do Rafael Bruno, que vem forte, hein? Rafael Bruno, lembrando, vice-campeão da temporada passada da QN. O Márcio Caetano, que foi o campeão, infelizmente teve problemas e não conseguiu seguir na prova aqui em Daytona. Passa aí o José Carvalho, não tá brigando ali pelos líderes, ele vem na batalha. Olha, o carro passou tão rápido que até a câmera se perdeu, rapaz. Volta de número 74 aberta. 6 voltas pro final, 6 voltas separa o vencedor aqui em Daytona. Da glória de conseguir já na primeira etapa começar com o pé direito no campeonato. Os quatro primeiros praticamente na mesma balada. E olha o espaço, hein? Olha a vantagem que eles têm para o quinto colocado, que nesse momento é o Benhur Silva, que vem pressionado ali pela Natália Pérez, hein? Trabalhando ali Benhur Silva, Natália Pérez e Carlos Leite. Seria ali o segundo pelotão. Olha o Batata! Olha o Batata por fora! Vai pra cima ali o Roberto Rodrigues. Empurrado pelo Rafael Bruno, vem pra assumir a liderança. Vem pra cima o 18, vai resistindo por dentro de Jefferson Luiz. São as duas duplas formadas ali no detalhe. Os carros amarelo e preto ali, dá tudo a ver por baixo, enquanto que os carros da NASCAR Total por cima vão tentando assumir a ponta. Já ficou Jefferson Luiz. Vai assumindo a liderança Roberto Rodrigues. Restando apenas 4 voltas pro final, assume a ponta da prova Roberto Rodrigues com Rafael Bruno na segunda colocação. E agora tem aquela, né? Trabalharam juntos até agora.
Agora vem Rafael Bruno pra cima do Roberto Rodrigues, porque é momento decisivo. É final de prova aqui em Daytona. E será que os carros da Toda V ainda conseguem? Será que eles resistem? Será que eles vão pra cima? Uma estratégia ali adotada. Vai pra cima Jefferson Luiz. O Max Christian ficou um pouco. O Max Christian já vai dando sinais ali de que tá com uma situação não tão confortável nesse momento. Vai ficando ali o 12 numa velocidade muito baixa. Será que vem pra pit? Vem pra pit os dois carros da Toda V. Vem pra box os três carros, né? Porque o Júlio Roriz também vai junto. Não tem condição de seguir até o final com isso. Vai pra box ali os carros da Toda V. E vai abrir a briga, hein? Vai abrir a briga pelo pódio. Benhur Silva agora é o terceiro colocado. Benhur Silva assume a terceira posição com Natália Pérez na quarta. Quinta colocação vai parando ali os carros da Toda V, restando apenas três voltas pro final. Para também Carlos Leite. Muitos pilotos que apostavam aí numa outra bandeira amarela acabam se dando mal nesse final de prova. Michel Andrade com isso pula para a quinta colocação, brigando com Israel Mendes ali, que é o sexto colocado. Sétima posição, tá parado o Max Kirsch, tá parada ali uma galera. José Carvalho vem lá na décima, vem lá para trás. Franci Melo também vem isolado na décima primeira. Na décima segunda, Márcio Predolin. Décima terceira colocação vai voltando o Roriz. Décima quarta também vai voltando o Gardena. O Gardena também teve que parar. Muitos carros parando e nós tivemos a bandeira do Giovanni Machado, hein? Eduardo Guimarães também parado. Almir Júnior, Hino Júnior, todo mundo abandonou nesse final de prova. Infelizmente não deu pra ver nenhum deles. E agora, será que algum desses dois aí tem que parar também? Rafael Bruno é o líder. Segunda colocação do Roberto Rodrigues. Na terceira posição tem briga também entre Benhur Silva e Natália Pérez. Chegando no momento final, momento de decisão aqui em Daytona. Resta saber quem tem gás, resta saber quem consegue levar até o final. São duas voltas. Abrindo essa, restarão apenas duas voltas para Roberto Rodrigues, que é o líder. Abre ali a volta de número 79, última volta dele 49,4 contra 50,4 do Rafael Bruno. Não fez uma boa volta o Rafael Bruno, dali vão parando também os carros da gripe. Muita gente saindo dos boxes. Lá na terceira posição, nada de parada para Benhur Silva, nada também de parada para Natália Pérez. São os quatro primeiros que seguem na mesma balada, são os quatro primeiros que seguem na briga pelos lugares mais altos do pódio aqui em Daytona. Rafael Bruno vai ficando, hein? Rafael Bruno vai ficando ali. Me parece que já vai economizando combustível. Olha o Roberto Rodrigues também diminuindo a velocidade em doses altas aqui. Na verdade ele vem ali ainda na casa dos 300, né? O Rafael Bruno é que vai reduzindo mesmo. Já vem ali poupando combustível. Vai abrindo a última volta ali Roberto Rodrigues. Abre na ponta, na segunda colocação Rafael Bruno. E na terceira posição Natália Pérez. Ficou bem o Silva. Fica bem o Silva. O 87 tem que fazer a parada na última volta. Situação também ali do José Carvalho. Olha o drama nesse final de prova. Vamos lá na frente. Rafael Bruno vai lento. Lento. Rafael Bruno na reta oposta. Lá na liderança vem Roberto Rodrigues acelerado com o pé cravado no da direita. Não tira nem por nada agora, rapaz. Restam duas curvas para ele levar a vitória. Vem o 18 para vencer na primeira etapa. Vem o 18 para sair na liderança do campeonato aqui da National Wide Series. Já vai entrando pela reta principal. Já vem com aquele sorrisão de orelha a orelha embaixo do capacete. Vem Roberto Rodrigues. Vai cruzar Roberto Rodrigues. Passe e vence Roberto Rodrigues. Vitória de Roberto Rodrigues, e por algum motivo que eu não sei explicar qual foi, simplesmente sumiu a tela do replay aqui. Mas não tem problema não, a gente coloca aqui na tela pra vocês o carro do Roberto Rodrigues. No detalhe aqui, vamos buscar o 18, que leva pra casa a vitória aqui em Daytona, e na segunda colocação. Tá aí, Roberto Rodrigues. O vencedor da primeira etapa aqui da NASCAR Total. Na tela pra vocês, com direito, claro, com direito à taça da Xtreme TV. No detalhe aí, o vencedor da etapa.
Vence Roberto Rodrigues, passou na segunda colocação Rafael Bruno e na terceira posição Natália Pérez, hein? Esses foram os três primeiros. Infelizmente o replay parou ali do nada, nós não vimos como dar sequência, mas eu vou colocar aqui pra vocês as posições finais. Jefferson Luiz chegou na quarta colocação, o Max Christ foi o quinto, e esse foi o top 5 do GP, da etapa de Daytona da NASCAR Total. Nós tivemos o Benhur Silva na sexta, na sétima colocação chegamos com o Carlos Leite, oitava colocação para o Israel Mendes, nona posição para o Michel Andrade, na décima o José Carvalho. Foi o top 10. Ainda completaram a prova o Márcio Predolin na 11ª, na 12ª Franci Melo, 13ª para o Júlio Roriz, 14ª o Gardena, 15ª o Eduardo Guimarães, 16ª o Giovanni Machado, 17ª o Almir Júnior, 18ª para o Hino Júnior e na 19ª o Wilson Rashid. Esses pilotos já sem completar, né? Apenas com a pontuação ali por chegar bem próximo ao final. Ficou com a posição final de 20º Marcelo de Moraes e o Rodrigo Ribeiro, 21º. Rodrigo, infelizmente, acabou abandonando na segunda volta, mas que completaram mesmo ali até a 15ª colocação do Eduardo Guimarães. E nós vamos agora ouvir a entrevista gravada posteriormente à corrida com os três primeiros colocados. Vamos começar aqui pela terceira colocada, a Natália Pérez. Vamos lá, vamos ouvir o que a Nath teve para nos falar depois da corrida emocionante aqui em Daytona. É isso aí, agora nós estamos aqui com a terceira colocada, Natália Pérez, a Girl Power, a garota da Escuderia Sul Brasil, que trouxe aí o seu carro já na primeira etapa para o pódio, fazendo a sua estreia aqui em corridas oficiais pela NASCAR Total, já placando aqui o primeiro pódio, Natália, piloto sempre competitiva, já mostrando que não veio para brincadeira nessa temporada da Natural White Series. Então, Nath, fica à vontade, o espaço é seu, conta pra gente como é que foi essa corrida. Tinha planejado uma estratégia, né, na verdade, ali. A ideia era tentar largar junto com o Márcio e acompanhar ele até o máximo que a gente conseguisse ali, talvez mantendo o primeiro pilotão, talvez abrir. E eu não contava com a queda dele no warm-up, então ele travou. E aí eu me vi sozinha ali no grid, largando sozinha, os companheiros de equipe estavam mais pro fundo do grid. E aí, durante o início ali, tentei me manter no pelotão ali inicial. E durante ali a primeira parada, a gente resolveu mudar a estratégia, né, depois da primeira parada, tentar arriscar ir lá pro fundo, o pessoal da equipe, e no caso que era o Gil e o José Carvalho, que tava correndo com a gente no dia. E tentar se manter ali no pelotão intermediário, poupando pneu e combustível para tentar aí fazer um stint um pouquinho mais longo, né? E no final acabou que deu certo, acabei entrando na última bandeira, na última volta, e tinha combustível para ir até o final. Então, quando começou a faltar três voltas ali, o pessoal precisou parar, porque não tinha combustível para terminar a corrida, e eu tinha essa diferença de três voltas exatamente. Então deu pra no final ali conseguir ganhar as posições de quem tava ali na frente e cruzar na terceira posição. Foi, assim, uma estratégia meio arriscada, mas que no final acabou dando certo. É isso aí, agora nós estamos aqui com a terceira. É isso aí, então nós falamos com a Natália Pérez, a terceira colocada. A Nath mostrando que a mulherada também tem força dentro do automobilismo virtual. E agora a gente passa para o Rafael Bruno, piloto da equipe VRB, aí, vice-campeão da temporada passada, que também já começa forte, já começa mostrando ao que veio. Brunão, parabéns aí pelo resultado. Conta para a gente como é que foi a disputa aí em Daytona. Aceleração praticamente o tempo inteiro. Como é que foi a batalha, as batalhas por posições e como é que ia chegar no pódio já nessa primeira etapa aí. Essa temporada vem título ou não vem, Brunão? Fica à vontade, o espaço é seu. Boa, Brunão, boa noite aí pra você, boa noite pessoal que tá assistindo aí a Xtreme. Cara, foi uma corrida tensa, muito tensa. Eu não esperava um resultado tão bom, até porque o nível dos pilotos que estão correndo aí é muito grande, né? Só com uma correçãozinha, acho que é total, tá? E o que que eu falei, rapaz? VRB. Olha que beleza, hein? Olha as origens. Mas não tem problema, o pessoal não vai ficar nervoso. Certo, não, vai ficar chateado não, relaxa. Mas enfim, então, cara, a corrida começou eu achando que eu ia fazer um bom tempo, eu não consegui fazer esse bom tempo, fiquei lá atrás.
né? Mas acabou que na minha primeira parada, na primeira bandeira amarela, eu consegui recuperar algumas posições, pular lá para frente. O Ben-Hur tava andando muito lá na frente, eu tava tentando chegar perto dele pra gente andar junto. Acabou que eu consegui, né? A gente, depois da segunda bandeira, eu consegui passar a Natália nos boxes e fui embora. A gente ficou trocando um vácuo sagaz lá na frente. Só que infelizmente a nossa estratégia, acho que a terceira ou a quarta bandeira acabou atrapalhando um pouco a nossa estratégia. A gente acabou quase ficando sem combustível na pista, né? Porque quando a gente ia entrar, foi acionada a bandeira. E aí mudou tudo, ele acabou rodando na bandeira, né? Infelizmente. Eu consegui parar sem muito problema, voltei. E numa estratégia meio louca com a equipe, eu conversando com o pessoal, eu falei com eles: pessoal, faltam 20 voltas para terminar a corrida, a gente tem 20 voltas de combustível. Vamos fazer uma parada suicida aqui, vamos todo mundo pro pit. E foi isso que aconteceu: todo mundo do Nasce Total foi pro pit. A gente fez a troca de pneu, reabastecimento, voltamos lá atrás. E na relargada, eu e o Roberto, a gente conseguiu pular lá na frente também. E aí a gente mudou um pouco a estratégia. Ao invés de tentar andar na frente, a gente tentou andar atrás da galera do ZT, que eu chamei lá no fórum, os ETzinhos de amarelos, né? O pessoal da equipe da Tudo a Ver. Que o pessoal, os moleques estão andando muito, cara. O Max está fazendo excelente trabalho lá, estão andando demais. Só que aí a gente acabou usando, né, esse andar muito deles a nosso favor. A gente ficou comendo o vácuo deles o tempo todo. E eu sabia, pelos meus cálculos, eu tinha absoluta certeza que eles iriam ter que parar. E foi o que aconteceu, faltando 2 voltas ou 3 voltas, se eu não me engano, eles pararam. E aí ficou eu e o Roberto. Só que eu fiquei com medo de não dar o meu combustível até o final. O Roberto não teve esse medo, meteu o pé, ganhou aí merecidamente a corrida. E eu fiquei em segundo. Um excelente resultado, eu não esperava esse resultado, mas excelente. Vamos brigar pelo título, sim. Vamos lá. Vou esperar aí o Márcio Caetano voltar, que ele é um outro grande candidato também. A Natália agora aí chegando com força total também, uma grande equipe, uma grande piloto. E é isso, parabenizar a terceira posição da Natália, parabenizar ao Roberto Rodrigues, da minha equipe, o grande vencedor da etapa. Agradecer a minha equipe que sempre me proporciona um excelente feedback da galera, entendeu? Tipo, estão sempre juntos. E é isso, agradecer você pela transmissão, sempre pela ajuda que você sempre dá aí pra gente, é perfeito, a imagem é perfeita, o áudio é perfeito. É isso aí, parabéns a todo mundo e valeu, vamos pra próxima. Então é isso aí, estamos agora aqui com o Roberto Rodrigues, o Batata, o piloto do número 18, que conseguiu levar a primeira etapa da NASCAR Total nessa temporada da National White Series, levou para casa a etapa de Daytona, grande, mas que perseguida por todos os pilotos, já começa com o pé direito e agora a gente vai ouvir dele, saber como é que foi essa etapa e o que que espera aí o Roberto para a sequência da temporada. Roberto, parabéns pelo resultado, conta pra gente como é que foi a disputa na pista e o que que vem pela frente aí, fica à vontade, o espaço é seu. Obrigado, agradeço primeiramente, boa noite a todos aí. Flaguei em sétimo, oitavo, alguma coisa assim. Fui tocando devagar e poupando o equipamento. Fiquei preocupado que eu dei uma ralada no muro no início, depois, logo em seguida, teve um acidente próximo de mim, eu consegui evitar e fui poupando equipamento. Depois eu encontrei alguns da equipe, como o Bruno, né? O Carioca aí, o Marrento, o Brunão, entendeu? E eu e ele, né, fizemos um jogo de equipe, buscamos ele que estava na nossa frente e eu fazendo um teste, eu fiquei uns 2 anos parado aí na liga, retornando nessa etapa e já, vamos dizer, com o pé direito, como você já disse, né? E eu fui verificando que tinha um desgaste bastante de combustível em uma certa velocidade. Eu fui poupando e algumas vezes eu deixei o Bruno até distanciar de mim. Aí eu fui botando, comecei a empurrar ele, chegando nos leads. Aí um sprint eu passei, o Bruno acompanhou eu, ficamos primeiro e segundo e logo seguido. O Max e o outro companheiro dele lá entrou no pit para fazer a parada. E quando eu vi, eu ganhei a corrida. Foi isso aí. É isso aí, então esse é o Roberto, vencedor da primeira etapa. E agora, Roberto, começando com vitória, dá para pensar em título nessa temporada? Como é que vai ser o planejamento pro restante da temporada aí da NASCAR Total?
Bom, estou treinando forte aí para as outras etapas, porque, vamos dizer, estou saindo atrasado de todos aí, não sei, tem alguns pilotos bons aí no campeonato, como eu já conheço o Caetano, até os próprios da equipe, o Adeval Martins, enfim, sendo o primeiro, você tem um alvo vermelho e branco nas suas costas, e todo mundo quer alcançar o líder, né? Então, estou treinando forte aí, já estou treinando desde a semana passada já, o Xalote lá, e já comecei, eu acho que eu já peguei alguma manha da pista, né? E esperamos que continue assim, minha sorte aí, né? Esperamos que todos aí da equipe também pontua para chegar no final da temporada a equipe seja campeã, hein? Né? Alguns da equipe também é mais pontos do que eu, vou ajudar eles também, ou vice-versa, eles vão fazer mais jogada, né? É isso aí, treinar forte porque tem um alvo, né, nas costas aí, não quer passar o primeiro, né? Manter primeiro aí o que é o problema, né? Chegar lá é uma coisa, se manter por ali é que é mais complicado, né, Roberto? É, tem que tomar bastante vitamina aí, fortalecer, né? Treino. Tem que treinar muito. Muitos pilotos aí fortes aí no campeonato aí de outras equipes mesmo, né? Então tem que treinar bastante, né? Não posso ficar para trás, né? Então tá certo, então. A gente falou aqui com o Roberto nesse final de VT, esse VT que foi concebido e feito diretamente na base do replay oficial da etapa que foi disputada em Daytona, você sabe, com algumas limitações, mas tenho certeza que quem acompanhou pôde aproveitar o máximo aí das disputas que nós tivemos na pista. Como mesmo o próprio Roberto já disse, próxima etapa em Charlotte Motor Speedway vai receber a segunda etapa no dia 9 de maio de 2013, a partir das 10 horas, e aí sim com transmissão ao vivo e exclusiva aqui na tela da XMTV. Então é isso, pessoal. Eu, Bruno Mali, vou me despedindo. Espero que tenham curtido bastante. Se inscrevam lá no nosso canal no YouTube, curtam a nossa página no Facebook e nós nos falamos numa próxima, beleza? Um grande abraço, fui!